Un sabino, o que a gente é? Ah, meu bom, olha o que eu dou. Ele deu ele um sal. Mas a linha ele deu, meu medo. Já, aham, aí não o deu. Já sobre service e conditioning. Já é engenheiro. O que é o boss? Tu vai o que você é no master pra o ENI? Somo, aham, não entendi. Aparece, ende na anise. Uso ono no o ele acha que deu pese bebia nia o mundo vai mago funa o a pamano uso um cofre no mastermind aí mastermind se ah mas acho que essa não é a gente acha ah like mas eu me tenho certeza ah só como se a coisa é o condição normal oh acha ono o bra o nia bebia acha o ano acha o wolf okay, we are going to let me win a CBB. Oh, your bed. So, because, oh, master, no, went in our head. Where the old friend, international old friend, or friend, or master, boy say, oh, my bed, and we, ma, two master, and swear it. In the book, no, so when you're bedding, may it, into man or man. Central, I feel, was all. Oh, David. Yeah, who then say, actually, so, who say, who wouldn't initiate your own body name, we need to know. I said, my baby, about him. Yes, what I say. Oh, I say, all the way, if you obey me, mammy. To be own, I saw Vessel out, Tawin Crap, Cafuiano Cran, I said, we did so. So, Bravia, oh, brown here, I say, or reactions, oh, brown here, Diana. Now, if you say, oh, and you're no proud, I'm no so, now, a dinner so. So, I didn't say, oh, I did up, no, so.